bênção pura, né? Na série, conta pra nós, gente, observam, ouçam bem esse resultado. Oi, boa noite. É um prazer estar mais uma vez compartilhando esse resultado. Realmente eu sou apaixonada, eu sou conhecida como a loira do Fem, tá? Pra quem não me conhece. Tem pessoas que não sabem o meu nome, mas é a loira do Fem. Há mais ou menos uns 2 anos a Renata me apresentou o Fem. Realmente eu sou apaixonada pelo Fem, porque eu tinha muito problema de TPM, algo assim, insuportável. Minha filha fala, minha mãe hoje é maravilhosa, linda, calma, tranquila. Eu tinha problemas muito sérios, que eu passei por vários médicos, quase enlouqueci. Foram 5 ginecologistas, eu tinha hipotireoidismo, 12 anos tratando hipotireoidismo, até que eu comecei a tomar o Fem. Algo extraordinário de passar vergonha no trabalho, que a minha, como disse a Sirlé no início, sobre o Fem, de a menstruação vir e eu nem perceber. E antes era algo que eu não ia trabalhar. Eu sentia muitas dores nas pernas, inchaço, cansaço, irritação. Então o Fem realmente veio para trazer realmente uma família melhor, porque todos reclamavam, né? Inclusive meu marido, que fez essa observação, que como eu mudei, né? Em todos os sentidos. E assim, vamos falar aqui claramente a questão da libido sexual. Nós não podemos, é algo realmente muito sério para a mulher. E o Fem realmente veio e solucionou e trouxe realmente um casamento mais feliz. E a questão da imunidade, eu associei o Fem ao Dolcemix, eu tenho até um tímpano rompido, tamanha era as crises de gripe, de otites que eu tinha, tá? Então associei o Fem ao Dolcemix, além de cuidar da pele, do cabelo, da unha, que ele tem muito colágeno, trouxe uma imunidade muito bacana para mim. Então, recomendo. Obrigada.